gente, Skyblock, e hoje a gente vai fazer mais coisas para dar upgrade na nossa ilha. É isso mesmo, vamos lá. Primeiramente aqui no Overworld, a gente vai fazer o quê? A gente tá precisando de mais espaço, mais de terra, para fazer as nossas plantaçõezinhas. Tô pensando em fazer ali atrás da casa, aqui ó, pessoal, tá vendo ó? Tô pensando em fazer aqui, onde tem aqui as árvores, etc. Mas, para isso... Eita, é um zumbi ali. Calma, é um zumbi, né? É um zumbi. Mas, para isso, eu vou precisar de... Ai, caramba, ficou muito estranho. Mas, para isso, eu vou precisar de... Do quê? Terra. Para conseguir terra, nós vamos ter que nos arriscar e vir aqui por baixo da ilha, onde eu até guardando os itens. Que eu não quero morrer não, né? Vamos lá, vamos lá. Só pra ter uma certeza, né? É, aqui não dá. Então... Ó, galera, eu vou deixar aqui 3 blocos de terra. Mas eu vou deixar eles um pouquinho mais pra lá, porque pra não atrapalhar, eu vou deixar ele centralizado aqui no meio, ó. Pra não atrapalhar muito. Ó, eu vou até deixar uma portinha aqui, ó. Certo? Pra ficar bonitinho. É, mas o nosso... A nossa... coisa aqui, né, de terra, eu vou precisar pegar esse daqui. Vamos lá. Certo. Eu venho aqui e boto aqui, ó. Certo. Nice, nice. Daí, aqui embaixo, tem que fazer uma gambiarra, hein? Ó. Caramba, que como eu faço? Já sei. Daí, com a água... Galera, eu acho que não era isso. Ai. Galera, e agora, mano? Será que tem problema da game mode? Ai, e agora, cara? Não, eu tinha que deixar o bloco primeiro embaixo. Não, eu podia... Pessoal. Vamos conversar aqui, ó. Vocês viram a burrada que eu fiz? Eu era pra eu ter feito uma fonte infinita de água. E eu quebrei a minha água ali. Então, o que vocês acham? Eu pego de volta ou não? Se vocês acharem correto eu pegar de volta, eu deixo ali e a gente finge que eu não fui burro. Se vocês acharem errado, eu coloco ali, né? E daí eu vou colocar aqui agora e se vocês acharem errado, eu quebro e daí a gente tenta continuar. Mas eu acho que não dá pra continuar desse jeito. Então eu preciso que vocês falem aí nos comentários. Se eu tiver correto de... Não, eu não vou ter correto, né? Mas meio que... Sei lá. Vocês falam se foi injusto ou foi justo isso daqui. Porque senão a série acaba aqui, tá ligado? E eu não quero que isso aconteça. Então, vamos ter que fazer isso. Desculpa, galera. Bruh.
Certo, galera. Só ver. Vou aqui pegar um ice, tá? Um ice, pronto. Não peguei mais nada, vocês estão de prova. Vou até deixar o game mode zero. Vou deixar o game mode zero, o game mode survival, né? Game mode survival. Eu vou sair e entrar do mundo pra não poder mais usar criativo, tá? Vocês estão vendo, saí, entrei. Eu sei, eu fui burro, eu fui muito burro, mas. É. Ó, poder ter ver que. Ó. Vou deixar aqui, ó. Yes. Pronto, tá trancado aqui, ó. Não consigo dar game mod. Barra game mod creative. Ó, não dá, não dá. Agora tá setado assim. Desculpa mesmo, galera. Mas vocês falam se vocês acham isso correto ou não. E daí, se dependendo do que vocês falarem, eu tiro e coloco, tá ligado? Aí é com vocês, pessoal. Eu fui burro? Fui burro, mas. Desculpa mesmo. Deixa eu deixar aqui. Fiz a fonte infinita de água. Fiz a fonte infinita de água. Vocês viram que eu fui burro. Eu até mostrei aqui pra vocês que eu peguei do criativo, por causa que seria muito errado pegar nesse, vocês verem. E eu quero que vocês falem: tá certo isso? Se tiver, eu deixo essa fonte aqui. Se não tiver, eu pego o balde dela, sou um que eu tinha antes já, né? E quebro ela. Fico. É isso. Vocês decidem aí nos comentários. Mas vamos continuar. Ignorar o que aconteceu e continuar. Vamos lá, eu vou precisar colocar isso daqui aqui. É, fazer o quê? Vou pegar a minha. Vou ter que pegar mais coisa aqui, ó. Agora eu vou ter que ficar desse lado porque do outro lado tem um laguinho. Pronto, já tá bom assim. Aí aqui, ó. Pá, pá, pá. Pá, pá. Aí aqui eu puxo mais aqui. Ó, aqui eu não sei se eu coloco terra. Mas aí vocês já entenderam o que que eu quero fazer, né? Deixa eu pegar umas terrinhas aqui de baixo. Eita, quase que eu caio. Eu coloco aqui, certo. Eu venho com o bardinho d'água, né? Bardinho d'água. Pego mais aqui. Ó, o nome dessa fonte é fonte criativa, tá? Fonte criativa. Oh, nasceu! Boa. Melancia e abóbora. Ó, nasceu aqui também. Vou deixar aqui o quê? Cana de açúcar. Ai, cana não precisa. Precisa ser. Não precisa ser na terra, tá ligado? Pode ser aqui mesmo. É. Vai, deixa ela quebrar sozinha aí. Daí eu boto o quê? Outra sapling aqui, ó. Certo. Daí. Que eu posso plantar lá, galera? Melancia também, né? Melancia é uma boa. Melancia aqui.
E caiu ali, ó, vocês viram? Frio. Aqui eu boto assim. Eu vou pegar aquele cacto ali. Eu vou trazer aquele negócio aqui pra cá, ó. Deixa eu pegar uma areia aqui. Pegar aqui, ó. Aí eu já faço o quê? Eu já faço o... Como é que é o nome? A base pra areia, ó. Aqui, ó. Pega aqui. Pronto. Eu deixarei aqui. Cacto aqui. Que rápido. Eu posso fazer... Verdade, eu tô esse tempo todo sem fazer fornalha, cara. Tô esse tempo todo sem fazer fornalha aí. Aí complica. Vou pegar a coisa aqui, ó. Pegar isso daqui, ó. Vou trazer tudo pra dentro. O barril eu posso deixar aqui por enquanto. Agora eu vou fazer carvão, né? Fazer uns carvãozinho aqui. Que é bom. Sempre é bom os carvãozinho, né? Vou pegar aqui. Deixa eu pegar mais caramba. Sepa. E aí eu taco madeira. Ai, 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 vai acabar, vai acabar. Charcoal, é isso aí. Galera, peguei aqui os carvões, já foi tudo. E tipo assim, voltando naquele assunto do criativo. Vocês, eu falei isso 3 vezes já, mas vocês que sabem, tipo, vocês querem que a série continue ou não? Se vocês quiserem, a gente chama aquela fonte de fonte criativa, tá ligado? Se não, eu paro aqui e esse é o último episódio, porque foi vacilo mesmo, eu fui burrão e vocês que sabem. Então, é isso. Vou terminar de fazer aqui, ó. Uma abóbora. Ah, mas eu vou quebrar esse baú pra colocar aqui dentro. Ok, guarda tudo. Aqui no Nether, galera, tem dois cogumelos, né? E eu tô pensando aqui, ó, no... O que eu vou fazer com esses cogumelos? Primeiramente eu vou pegar essa glowstone. É. Pegar a glowstone. Daí eu vou pegar esses cogumelos aqui também. What the... Eu quebrei o portal? Tá. Mano, esse daqui tá muito bugado. Mas enfim, eu vou pegar mais esse baú aqui pra levar comigo. Vamos voltar lá e eu vou fazer os negócios aqui, ó.
glowstone pra iluminar também. Vou botar aqui pra iluminar, galera, porque... É, na verdade já tem a lava e... É. Eu vou botar pra iluminar aqui, ó. Botar aqui, ó, uma luminária, né? Salve. Visão. Quebrou meu machado safado, mano. Na verdade, esse daqui vai ser o baú da plantação ali, ó. Vou deixar ali fora. Vou colocar aqui, galera, também, ó, semente de abóbora já pra plantar aqui. E também eu vou plantar de melancia. Que aí já fica duas melancias aqui. Daí aqui quando nascer eu vou botar outra cana aqui. E é isso. Mas enfim, galera. Terminamos aqui esse episódio. Foi menos parado, foi mais parado que os outros, né? Também por causa que eu tive que fazer aquele negócio de usar criativo que... Ai, que foi vacilo meu, mas vocês falam se a série continua ou não. Se continuar, no próximo episódio eu já vou fazer uma pescaria insana ali no lugarzinho. E é isso. Valeu, obrigado a todo mundo que assistiu. Nossa base tá ficando bonitinha, ó. Tá ficando bonita, eu tô gostando. E é isso, valeu, falou e fui. Tchau.